Não dá para falar de comida sem falar de mãe. Existe um estudo feito aqui nos Estados Unidos, inclusive. Eu tenho um livro lançado em 1960 e pouco, da fundadora do primeiro hospital psiquiátrico especializado em transtornos alimentares aqui nos Estados Unidos. E esse livro se chama As Mulheres e a Obsessão pela Comida. E nesse livro ela diz que a grande, avassaladora maioria das pacientes dela com transtornos alimentares tinham algum tipo de conflito emocional com a mãe. E no livro ela conta a relação entre a amamentação. A sua mãe foi o seu primeiro alimento. E o primeiro momento na tua história que você se sentiu profundamente amada, acolhida ou não, foi quando você estava mamando. O prazer oral, o prazer do colo, o prazer da proteção, o prazer do pertencimento, o prazer do olho no olho, o prazer de comer, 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 mamar, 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 mamar e dormir e relaxar. E aquele leite, aquela comida, aquele prazer de se alimentar, era a resposta para o teu choro, era a resposta para o teu incômodo, era a resposta para o teu medo. E qualquer coisa ruim que você sentisse, era só você ir para o peito ou para a mamadeira e aquilo ali passava na hora, sim ou não?